realmente foi uma coisa impressionante. A gente que gosta do clube, a gente ficou muito sentido, porque é uma coisa que não dá para esperar que ia acontecer, entendeu? Porque aquilo foi um desastre para a gente, quem gostava do Náutico, foi um desastre. Reza ali o Puk. Momento de fé ali do torcedor do Náutico. O 0-0 bota o Grêmio na primeira divisão, caso o jogo termine assim, né? Quase 60 minutos do segundo tempo. Agora sim, autorizado o Ademar. Preparado para a cobrança. Demora alguns segundos para bater. Lá vai o Ademar, correu, bateu! Calado! Calado faz a defesa, salva o Grêmio! Olha o Anderson, entra na área. O Anderson pode levar para a perna direita, passou! Gol! Naquele momento, confesso que não acreditei na perda de mais um pênalti dentro de campo, né? Esse jogo do Grêmio, né, gerou uma angústia muito grande em todos nós, jogadores, a torcida, comissão técnica, enfim, em todos que fazem parte desse grande clube que é o Náutico. E o que representou para mim depois foi uma frustração muito grande, uma tristeza, né? Só víamos decepção, lágrimas aqui por parte do torcedor do Náutico. A gente assistindo na televisão, torcedores rasgando a camiseta depois do jogo, jogando no campo, é frustrante. E tudo que aconteceu no jogo, eu não acreditei, né, pela equipe do Náutico ter dois pênaltis e ter perdido os dois pênaltis e com o maior número de jogadores. Tranquilo, eu não tenho, assim, tristezas daquele dia. Ficaram só no... após o jogo mesmo, você via os torcedores, né, a maneira que a gente perdeu o jogo, né, mas depois a gente que está ali dentro de campo, quando vai para casa, põe a cabeça no travesseiro e vê que um monte de coisa errada estava acontecendo fora de campo, então a gente não guarda mágoas daquele jogo, e sim a gente procurou tirar lições. Vamos subir, Náutico! Rapaz, em primeiro lugar, esse jogo foi um dos jogos mais importantes da minha carreira. E quando eu entrei em campo, que vi o estádio assim lotado, a importância que era, 12 anos assim esperando um acesso, uma ansiedade por parte do torcedor. Quando a gente entrou em campo assim, a gente viu que não seria nada fácil. Ele disse que nós teríamos que ganhar esse jogo nos primeiros 15 minutos. E o time entrou de uma cara com outra cara, e graças a Deus, uma jogada do Felipe, uma triangulação, né? Entre eu, o Felipe e o Capixaba, saiu o gol. Lá vem Náutico. Cirino no cruzamento. Felipe tentou o domínio. Vai ficar com a sobra o Felipe. Fez o toque para Cuque, não tem impedimento. Olha a bola para o meio, olha o gol! Olha, foi muito bom, gratificante, né? A equipe entrou no primeiro tempo e estava mal, né, no jogo, não estava jogando bem. Né? Fomos para o vestiário naquela tensão, né, com a desconfiança por ter ocorrido em 2005 contra o Grêmio aquilo. Né? E a torcida também, né? Eu lembro que minha esposa falou que quando terminou o primeiro tempo, a torcida estava desconfiada, né? Estava apreensiva. E no segundo tempo, quando voltamos para jogar, eu consegui fazer o primeiro gol, num passe muito bom do Cook, né? Então nisso, a equipe relaxou e foi o grande passo para a gente conseguir a vitória. Olha a bola lançada do Carlos Capixaba para o Felipe, lado de área. Cruzou para Nildo, tá sozinho, no mano a mano. Fez o passe para Felipe, dominou de bico! Felipe alucina o torcedor do Náutico! A gente sabia que aquele 2-0 não,
não ia ter mudança mais de placar para nos atrapalhar alguma coisa. Então a gente, depois daquele segundo gol ali, a gente já era só comemorar e festejar essa subida à primeira divisão. Enlouquece de vez a torcida alvirrubra! Na bola do Nildo, pro Felipe, de bico, no canto esquerdo, pegou na trave, no fundo do gol, 2 para o Náutico, 0 para o Ituano. O Náutico dá um passo gigantesco para voltar à primeira divisão. Felipe, um dos artilheiros deste campeonato. Conseguimos aí, depois de 12 anos, colocar o Náutico na Série A. Eu estava na arquibancada e no momento do segundo gol, realmente eu chorei muito, porque eu olhava para dentro do campo e via que podia estar ali. Mas não era o momento. E faltando 5 minutos para acabar o jogo, desci para o vestiário, né? Botei a minha camisa do Náutico, a bermuda e esperei o juiz apitar o final do jogo. Vai pedir a bola! Vai acabar! O Náutico está de volta à primeira divisão do futebol brasileiro! O Náutico volta à primeira divisão!